Olá, você está no canal Um Conto por Um Ponto. Eu te convido a curtir, a comentar, a compartilhar e se inscrever no nosso canal. Meu marido sempre foi muito brincalhão, alegre, divertido, o palhaço da casa. Ele era mais bagunceiro que os meninos. E eu sempre fui a favor desse bom humor dele. O bom humor do Isaac sempre foi a minha bússola. Eu vinha de uma depressão muito forte. Quando o conheci, nada para mim tinha sentido, alegria. Para se ter uma ideia, eu só usava preto. As cortinas da minha casa eram pretas e eu só dormia no escuro. Mas graças a Deus, o Isaac surgiu como uma luz no meu caminho e me trouxe para fora. Me fez sorrir, desabrochar, me fez voltar a viver com as suas piadas. Isaac era o amigo do meu irmão e um dia ele apareceu em casa e passou a tarde. E quando me viu, começou a puxar assunto e eu doida para voltar para o meu quarto. Mas ele era insistente e cismou comigo. Enfim, tive que fazer sala para ele. E ali descobri que a energia que vinha dele me fazia bem. Isaac passou a frequentar mais vezes a nossa casa. E aos poucos eu fui voltando para a vida. Eu já me sentia mais alegre. Abria a janela do meu quarto. Ajudava minha mãe nos afazeres domésticos. Arrumei um emprego na padaria e voltei a estudar. Tudo por incentivo do Isaac. Ele me incentivava a viver. No começo do nosso namoro, a família dele não ia muito com a minha cara. A mãe dele me achava estranha, esquisita. Mas com o tempo, toda a impressão ruim foi embora. Eu melhorei muito. Me tornei outra mulher. Isaac me pediu em casamento e depois de casados continuávamos como quando nos conhecemos, fazendo tudo junto, e eu achava maravilhoso. Na verdade, eu era emocionalmente dependente do Isaac. Eu me lembro que uma vez ele foi viajar a trabalho e eu fiquei uma semana trancada no quarto com medo. Mas assim que ele entrou em casa, o medo foi embora e eu saí da minha caverna. Tivemos dois filhos, Eikon e Henrico. Nossa vida de marido e mulher era uma delícia. Sempre foi maravilhoso acordar ao lado do Isaac. Logo os meninos arrumaram namoradas e elas começaram a frequentar a nossa casa. O Isaac, sempre brincalhão, brincava com as garotas. Era uma festa. Minha casa era movida à alegria. Os meninos, além das namoradas, traziam os amigos. E ali, todo mundo se misturava. O Isaac ficava com eles brincando, conversando, rindo. E eu, como sempre, fui muito reservada. Preferia ficar no meu quarto, lendo ou assistindo algum programa interessante na TV. Nunca desconfiei de nada. Nunca houve motivo para eu pensar na palavra traição. Mas existem pequenas coisas que nos faz ficar com a pulguinha atrás da orelha. Como, por exemplo, o Isaac mudou o horário da caminhada. Às vezes ia para o quarto mais cedo para ficar no celular. Já não me dava tanto atenção quanto antes e várias vezes outras coisas que eu comecei a perceber. Meu marido foi dando sinais, mas eu estava com medo e preferia ficar quieta. Todo final de semana, o meu marido fazia churrasco em casa e eu raramente via a hora que o Isaac vinha se deitar. Aconteceu que uma noite eu não conseguia dormir. Os amigos dos meus filhos falavam alto, riam,
E eu lá do meu quarto, só ouvindo o Isaac contar as suas piadas e soltar a gargalhada que só ele sabia fazer. E de repente, silêncio. Sinceramente, não sei se cochilei lendo o livro. Só sei que quando abri os olhos, vi que o meu marido não havia se deitado e a minha casa estava em total silêncio. Me levantei, passei pelo quarto do meu filho Aikon, abri a porta bem devagar e vi ele deitado com a namorada. Depois passei no quarto do Henrico e não foi preciso abrir a porta, porque a porta do quarto dele estava aberta. Olhei, vi apenas o meu filho dormindo. Bom, pensei, a Paulinha deve ter ido embora. A luz da sala estava apagada, mas a da cozinha acesa. Então resolvi ir até lá. Geralmente, depois das festas, o Isaac lavava toda a louça e deixava tudo organizado para o dia seguinte eu não ficar xingando pela casa. Na cozinha não tinha ninguém e a louça toda jogada na pia. A porta aberta e a luz da lavanderia e do quintal estava acesa. Fui até lá ver onde o Isaac estava e, para minha decepção, eu vi o meu marido se aproveitando da namorada do meu filho. Na hora eu soltei um grito, mas um grito tão alto que acordei os meninos. Meu marido tomou um susto tão grande que caiu para trás, enquanto que a moça erguia os shorts. Eu perdi as estribeiras e parti para cima dos dois. Os meus filhos, sem entenderem nada, apenas queriam me tirar de cima do Isaac e da Paula. Meu filho Henrico, sem entender, não sabia quem defendia. Isaac ergueu a calça e tentava se explicar. E quando Henrico ficou sabendo, quis partir para cima do pai. Mas eu e o Aikon não deixamos. Foi uma total loucura. Isaac insistia na ideia de que eu tinha visto coisas, mas os meninos também viram e ele não teve como negar. Meu marido dizia que a Paula vivia dando em cima dele, convidando ele para sair, se insinuando, e várias outras vezes também se fez de fácil, mas depois de alguns goles na cabeça, ele não resistiu. A Paula também se defendia. Ela dizia que desde quando ela começou a namorar o Henrico, o Isaac não dava paz para ela. Toda hora queria falar pegando. Quando ela estava sozinha, ele dizia que ela era gostosa, linda e que precisava sentir como era um homem de verdade. Foi uma tremenda lavagem de roupa suja. Meu marido me pediu perdão. Disse que sem ele eu não iria conseguir viver, que ele era a luz da minha vida e que foi ele também que me ajudou a sair de uma depressão. E disse mais, que se eu caísse novamente em uma depressão, não teria mais ninguém para me tirar e que eu pensasse duas vezes em terminar um casamento tão bom quanto o nosso. Realmente não foi fácil, ainda mais porque eu era totalmente dependente do Isaac. Eu respirava o Isaac e acordar sem ele todas as manhãs e não ouvir a gargalhada dele, o bom dia, que me faziam tão bem. Eu pensei várias vezes em voltarmos, mas eu resisti. Eu precisava me libertar, sabe? Eu precisava ter a minha própria vida, poder escolher algo sem a ajuda do Isaac, pintar o meu cabelo da cor que eu quisesse. Não vou dizer que eu superei tudo isso como um passe de mágicas. Eu precisei ser forte, olhar mais para mim. Fui estudar, fazer cursos e conhecer pessoas.
e aos poucos eu fui superando. Eu descobri que a alegria sempre esteve comigo. Hoje eu me sinto uma mulher mais feliz. Os meus filhos vivem elogiando essa nova fase que estou vivendo. Isso tudo aconteceu há 4 anos. Meu filho Henrico namora uma outra moça e ela está grávida dele. O Eikon foi para fora do país fazer intercâmbio e eu estou vivendo a minha vida. Não me envolvi com ninguém ainda. Estou me curtindo. O Isaac vive se fazendo de coitado, dizendo que me ama muito e que eu nunca vou encontrar alguém tão bom quanto ele. Mas eu não tenho pena. Errou, tem que pagar.